chegando no portão. Foi mal, Di. Não deu para ver quem era. E aí, Dick? Como estão as coisas? Como vai a vida, Blair? É. Ei, Dick. Se cuida lá fora. Parece que tudo está pronto. Pois é. A Rick fez isso aqui pro volante. Vamos dirigir até a porta da frente, pular e tchau, milícia. Ok, tem certeza que topa fazer isso? Tipo, você vai ter que dirigir um tempão com um braço só. Cusão. Olha, Boozer, a gente sabe que essa viagem provavelmente não tem volta. Beleza. Não vou precisar dirigir na volta. Porra, claro que eu topo. Ah, mas tem mais uma coisa. Só uma dupla de motoqueiros tentaria fazer uma loucura dessas. Só nós. Isso. Nessa, então, ou não? Pode apostar. Parece que a Rick vai junto, pelo jeito. E aí, Dick? Bela jaqueta, ficou bem em você. Rick, Ed... Valeu mesmo, mas o Boozer e eu temos que resolver umas paradas. A notícia se espalhou. Seu discurso comoveu mais gente do que imaginava, Dick. Olha, eu te disse, não dá pra fazer isso sozinho. Isso é loucura. Ah, não esquenta. Ninguém tá nessa por você. É por causa dele. Pelo Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Iron Mike! Beleza! Escutem aqui! O plano é simples. O Boozer e eu vamos atacar o portão norte, explodir a porra toda. Isso vai atrair o pessoal do portão sul. O que vocês vão fazer é seguir a Rick. Beleza? Vamos nessa! Vocês duas estão prontos? Escuta, eu vou contatar vocês quando a gente atacar a ponte. Não avancem antes. Okay. Beleza! Então vamos nessa! Meu Iron Mike.
Ei, Boosman! Hora de ir! Só temos uma chance, irmão! Merda, Boozer! Vai! Salva a tua patroa! Boozer, por que você não pulou? Eu fui atingido. Você devia. Fui atingido. Você devia ter pulado. Boozer. Temos um homem ferido. Ah, caralho, Boozer. Ah, caralho. Eu vou matar vocês todos, seus putos! Sara. Chega na arca. Tá fechada. Vamos pra caverna de cima. Anda. Vai. Sobe lá e prepara os explosivos. Eu disse anda, caralho. Vai. Esquizo! O filho da puta do Esquizo! Tô indo, Esquizo! Ah, então vamos fazer isso do jeito difícil! Alto do cone! Preciso chegar no alto do cone! Merda! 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 Ah, tenho que achar um jeito de passar por esses caras!
atirador. Deve estar na torre. Preciso pegar ele, preciso pegar ele. Preciso passar por esses caras. Abram bem os olhos. Quase lá. Anda, vamos, continua andando. Não sobrou muita munição. Rick, tá me ouvindo? Dick, pegamos eles. Nós pegamos eles. Dick. Rick. Acaba com eles, Rick. Queima tudo. Oh, cheguei. Finalmente. Aguenta aí, Sarah. Atira. Exploda nós dois. Puta merda, tá ouvindo? Anda logo. Pronto, tá pronto. Quantas foram? O suficiente. Vamos voltar pro coronel, vamos. Capitão Sarkozy, informando, nós... Quantas bombas vocês plantaram? Capitão, não deu tempo de colocar todas. Pronto. O quê? Ai, caralho! Quantas? Cadê as outras? Três, senhor! Ok. Eu vou descer e pegar o detonador. Espera por mim. Defenda uma granada na caverna, não é isso? Ninguém desce aqui! Acaba com ele! Sim, senhor. Entendido, senhor. Ninguém desce!
Ok. Ok. Tá aqui a segunda. Anda, sua filha da puta. Pronto. Ok. Acho que foi. Mais uma. Preciso achar a última. Tô quase aí, Esquizo. Quase chegando. Tá aqui. Cuidado, cuidado. Consegui. É isso aí. Foi mal. Você não vai explodir nada hoje, Esquizo. Hoje não. Onde você se escondeu? Hã? Detonador. Vai se fuder, cara. Eu não vou ficar preso aqui. Weaver, qual é? Sabe que temos ordens. É assim que tem que ser. Cadê essa merda? Weaver, cadê a porra? Esquizo, melhorar se soltar. Me dá aqui. Isso, filho da puta. Não! Caralho. Ei, ei! Some logo daqui, anda, vai! Tem o pessoal chegando pelo portão norte, vai! Você é teimoso pra caralho! Sabia disso? Ah, eu sei o que você fez, Dick. Eu sei o que você fez. Matou todos aqueles Reapers! Ah, e você afogou eles como se fossem um monte de ratos de merda! Você fez um bem bruto. Mas aposto que o Iron Mike não achou legal, não é? Então, eu queria te dizer. Eu não queria matar o velho. Eu não. Eu não queria, Jake, tá? Mas ele. Ele não deu escolha. Eu tentei fazer ele entender, mas ele se recusou! Ele recusou, caralho! Você deve querer me matar mesmo, né? Não é? Pra me seguir todos os caminhos até aqui. Você voltou pra buscar ele, né? Ah, é? Você voltou pela sua mulher? Bom, eu tenho uma notícia ruim, Deacon St. John. Depois que o Corey te soltou, o coronel não ficou nada feliz. Não mesmo. Ele trouxe... Cuidado! Fez picadinho dela!
deles! Oh! Vamos acabar com isso! Agora! Esquizo. Que eu queria te arrastar lá pra merda. E deixaria você pros frenéticos. Mas, ei, não. Eu não vou fazer isso. Quer saber por quê? Porque eles iriam te fazer em pedacinhos. Mas quer saber? Eles não sentiriam prazer. Seguros. Aqui dentro, nada pode nos tocar. Estão me ouvindo? Deus abençoou este lugar. Aqui é solo sagrado. Estamos seguros aqui. Estamos seguros aqui dentro. Eu não sei quando ou porquê, mas eu tive uma visão. Há um mês, talvez. Eu senti uma coisa. Uma coisa que eu não sentia há muito tempo e... Eu sei que vários de vocês devem ter sentido o mesmo e... Eu acho que se nós... conseguirmos... Deacon. Vou ficar com a sua arma. Sente. Deixa eles irem, coronel. Acabou, a sua milícia já era. Você quer um chá? Tenho certeza que sim. Sara, por que não serve um chá ao vagabundo? A arca era nossa única esperança. Você sabe disso, é claro. Quando o mundo fosse purificado, seria a única coisa que possibilitaria a reconstrução daqui. Protegido e salvo pela graça de Deus. Pena que nunca encontramos alguém que tocasse piano, não é? Bem, não importa mais. Quando tudo isso se for, não terá ninguém para ouvir música. Você nos destruiu. Você destruiu tudo pelo que lutamos. Não, coronel. Você fez isso quando começou essa guerra santa. Sabe, se eu pudesse escolher entre você e os frenéticos, eu escolheria eles, porque eles, pelo menos, só matam em busca de comida. E eles não matam mulheres desarmadas.
Não! Ajuda! Eu tô sangrando! Alguém me ajuda! Ele morreu. Água! Merda, por que você não vai buscar? Ok. Aí, temos como montar uma barraca de triagem ali? Ei! Tem uma caverna por ali, lá tem suprimentos e curativos. Peguem alguns homens e vão. Você e você, vamos! Ricky! Ed! Posso ajudar? Sou médica. Acabou. Todo mundo que não morreu ou ficou ferido na explosão, basicamente se entregou. Cadê o Boozer? Anda logo! Ricky, preciso de ajuda aqui. Portão norte, portão sul, anda logo! Ricky! Sim. Precisa de ajuda com o quê? Coisa pra mim? Boozer. Desculpa o atraso. Não. É? Não. Eu pulei. Não, mas... Bem na hora que a ponte tava... acabou. Eu vi o caminhão. Não. Eu senti o impacto. Mesmo embaixo de 3 metros de água. Que corrida! Que foi? Você não achou que eu ia me explodir, né? Aí não sobraria ninguém pra pegar no seu pé. E? Ei, e aí? Ei! Irmãzinha. É, uma longa história. Então, soube que alguém te procurava? O quê? Ele não parava de falar disso. É, não dá ouvidos pra ele. Na real, foi mais ideia dele do que... Ricky, Ed, qual de vocês vai me dar uma carona pra longe daqui? Pode pegar, irmão. Eu ouvi dizer que você vai ficar pra reconstruir. As ideias do coronel não eram ruins, só as muito loucas. Você é a segunda pessoa a me dizer isso. Quem mais? Corey? Quer saber? Pau no cu dele. Ele largou a gente Se aqui. Se não fosse por ele, a gente já era. Que seja, cara. Acho que temos que tentar de novo sem essa merda militar. Aí. Você vai perder meu discurso. Não usaria a palavra perder. Irmão, conseguimos. Você consegue. Cara, sabe, eu tenho que admitir que por um momento eu achei que você ia... Achou que eu ia me explodir? Eu disse, eu tenho mais o que fazer. Manda ver, irmão. É, lá vai. O Jack ficaria orgulhoso. Thank you.
Conseguiu. Conseguimos. Obrigado. Viu? Coisas boas acontecem quando acendemos uma vela. Pois é. Isso aqui tá mais pra uma fogueira, mas... É. É. Nunca te vi fazer um discurso antes. Ah, qual é? Não vai ser um discurso. Ok. Senhora. Caralho. Já chega disso. Por que todo mundo ficou quieto? Estão esperando por você. Puta merda. Deus. Filho da... Eu sei que temos muita coisa para reconstruir. Então eu vou ser rápido. Eu não sou um líder. Não importa o que acham, não sou. Mas é... Vocês fizeram uma coisa hoje. Nós fizemos uma coisa. Nós nos unimos para lutar. Não porque algum babaca mandou. Mas porque era a coisa certa a fazer. E o mais incrível, nós vencemos. Eu vi a luta. Para reconstruir. Eu vi a luta de vocês para salvar vidas, salvar pessoas, dar comida a elas. Eu vi vocês sacrificarem tudo que têm, tudo que são. Para fazer do mundo um lugar melhor. E olha... Por isso continuamos aqui. Por isso que continuamos aqui. Porque se não tivermos esperança de uma vida melhor ou de um futuro que importa, por que lutamos? O Iron Mike, ele... me disse uma vez que fazemos do mundo o que ele é com as nossas ações. Hã? O que nós fizemos? Hã? O que nós vamos fazer? Estão vendo isso? Isso! Esse é o primeiro passo. Achei que não ia fazer um discurso. É, foi mal. E como foi? Sabia até que não foi ruim. Pra um motoqueiro bandido. Motoqueiro bandido, é? Bom, tá pronta pra rodar? Patrulha. Não sei, depende. Aonde vamos? Aonde a gente quiser.